Estilos completamente diferentes, porque realmente não há uma marca. Cada pessoa vai descobrindo a sua própria forma de se exprimir. Essencialmente o Douro como paisagem, não como paisagem humana, não, paisagem mesmo natural. Mas é a figura humana que me interessa. Eu gosto muito de estar a olhar para uma pessoa e de trazer para para a tela aquilo que eu percebo que ela é. É um exercício de que eu preciso. É uma observação nas pessoas. É muito difícil, porque raramente encontro alguém, embora me peçam retratos, que depois seja capaz de estar a posar para mim muito tempo, o tempo necessário. As pessoas não têm essa capacidade de imobilidade,